o 10 mandamento. Primeiro, amar a Deus sobre todas as coisas. Segundo, não tomar teu santo nome em vão. Terceiro, guardar domingo de festas. Quarto, honrar pai e mãe. Quinto, não matar. Sexto, não pecar contra a castidade. Sétimo, não furtar. Oitavo, não levantar falso testemunho. Nono, não desejar a mulher do próximo. E 10, não cobiçar as coisas alheias. Gente, se inscreva no canal, dê o like, ative o sininho e até o próximo vídeo. E tchau, tchau.